TV Web Cariri, o Cariri Online. TV Web Cariri, o Cariri Online, com ele aqui, Léo Magalhães, nessa festa maravilhosa, é a Expobrejo. Léo, tá chegando aí para uma festa de status como a Expobrejo e você é o nome principal. É legal tá abrindo esse grandioso evento, né? Pô, pra mim a alegria é muito grande, né? Eu tava dizendo aqui para o prefeito, parabenizando os organizadores aqui, o quanto esse parque ficou bonito, grande, uma super estrutura. A gente fica feliz quando a gente vem fazer o show e é muito bem recebido pelas pessoas da cidade e pela estrutura da festa em si. Eu acho muito válido ter uma estrutura dessa aqui na região do Cariri, onde você pode contar com poucas no Brasil como essa. E feliz de estar aqui para abraçar minhas fãs, meus fãs, a galera da imprensa, toda a atenção para vocês. E Léo, me fala uma coisa, toda a galera te esperando, o que é que a galera pode esperar de você nessa noite? Muita novidade, muita coisa legal e aqueles sucessos, vai tocar também? Nós vamos cantar os sucessos antigos, os novos aí, improvisar música, contar piada. O importante é a gente fazer um show legal, que agrade as pessoas, né, que venham, que criam as expectativas para ver o show da gente. Nós lançamos um DVD há pouco tempo atrás, agora, uns 3 meses atrás, e estamos trabalhando esse DVD para todo o Brasil, fazendo show baseado nesse DVD. E, enfim, a gente espera superar as expectativas aí da galera. Obrigado pelo carinho de vocês aí, e até a próxima, se Deus quiser.